Bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Hoje nós vamos fazer uma receita que há algum tempo muitos seguidores vêm nos solicitando, que é um maravilhoso hambúrguer, aquele tradicional hambúrguer artesanal. Vamos à nossa receita? Então, pessoal, para fazermos os nossos hambúrgueres, nós vamos estar utilizando carne bovina. Aqui nós estamos utilizando carne de costela. E quando nós formos preparar a nossa carne, nós estamos utilizando aqui uma proporção de 80% de carne e 20% de bacon. Aqui você pode pedir o açougueiro para moer as duas carnes juntas, o bacon junto com a carne, ok? Também vamos estar utilizando um tempero de sal, pimenta do reino e uma pitada de canela em pó. Aqui vai a gosto. Quem gosta de pimenta do reino, utiliza. E também vamos estar utilizando azeite de oliva, ok? Então vamos ao nosso preparo. Vamos abrir a nossa carne, vamos colocar o nosso tempero sempre a gosto. Aqui eu estou usando uma proporção de 3 gramas de pimenta do reino, 7 gramas a 8 gramas de sal e 1 grama de pimenta, ó, de canela em pó. Colocamos o tempero, vamos dar aquela, aplicando aquele fio de azeite e vamos misturar bem para absorver bem os temperos, ok? Vamos lá. Então, pessoal, acabamos de temperar nossa carne, então agora nós vamos dividir em porções. Aqui como que nós vamos estar utilizando? Uma porção de mão cheia para cada hambúrguer. Aqui vai dar aproximadamente 130, 140 gramas, ok? Então vamos, uma, duas porções, três porções, quatro porções, cinco e seis porções, ou seja, seis hambúrgueres na nossa receita, ok? Então, pessoal, para formarmos o nosso hambúrguer, nós vamos estar utilizando um aparelho simples comprado em lojas de conveniência. Ele vem com uma base, a sua forma e a forma de prensagem, ok? Aqui nós vamos posicionar o hambúrguer aqui dentro e moldá-lo, apertando bem e girando a carne dentro da base. Ó, olha como que vai ficar, pessoal. Aí aqui a gente tira, observem bem que ele está bem formado, tiramos a nossa base. E aqui está o nosso hambúrguer. Aqui nós vamos estar utilizando uma base com papel manteiga para não grudar e vamos posicioná-lo. Bater no fundo da base aqui e o nosso hambúrguer ficou pronto. Agora nós vamos formar todos os seis e voltamos novamente. Então, pessoal, acabamos de formar todos os nossos hambúrgueres. E agora nós vamos levá-los à churrasqueira. Isso por uma opção. Nós podemos fazer na chapa, na frigideira. Aqui eu vou aproveitar a churrasqueira que já está acesa, ok? Então vamos levar os nossos hambúrgueres à churrasqueira. Ok? Agora vamos pegar com cuidado os nossos hambúrgueres e posicionar na grelha.
grelha da nossa churrasqueira. Olha que maravilha, pessoal. Olha que bonito. Aqui nós vamos deixá-lo assar bem e voltaremos. Então, pessoal, passado 15 minutos, olha que maravilha como estão os nossos hambúrgueres na grelha. Que maravilha! Então, pessoal, deixando uma dica para vocês, para o lanche durante a semana, para o lanche das crianças, para a escola, aqui nós fizemos uma outra receita, fazendo o nosso hambúrguer recheado. Nós colocamos uma camada de carne, uma camada de queijo prato e outra camada de carne, com a mesma receita do nosso hambúrguer. Essa é uma dica especial aí. E quem quiser fazer um dinheirinho também, essa é a dica. Então, pessoal, está pronto o nosso hambúrguer. Colocamos um queijo prato que derreteu por cima do nosso hambúrguer. Olha que maravilha, pessoal. Que delícia. Que maravilha. Olha, pessoal. Olha o queijo derretido. Olha aqui, pessoal, olha, pessoal, que maravilha, olha. Agora nós vamos voltar montando o nosso prato, ok? Então, pessoal, agora é hora de montarmos nosso hambúrguer, nosso sanduíche especial artesanal. Para isso nós vamos usar um pão tipo italiano, que nós levamos ele um pouquinho à churrasqueira também. Vamos posicioná-lo aqui no nosso prato. Vamos pegar creme cheese e passar uma camada de creme cheese no nosso pão. Uma camada generosa. Olha que delícia. O pão está crocante, pessoal. Escuta o barulho da espátula. Olha que maravilha. Agora, pessoal, colocamos uma fatia de queijo prato. Vamos colocar o nosso hambúrguer artesanal, que tá maravilhoso. Vamos colocar uma rodela de cebola roxa, picles, duas fatias de picles, rúcula, vamos colocar bacon, olha que delícia, pessoal. Duas fatias de bacon crocante que deixamos assando no forno. Nós compramos a peça de bacon e fatiamos ela bem fina. Agora nós vamos aqui colocar uma camada generosa de barbecue caseiro preparado pela gente. Olha, pessoal, que maravilha. Olha, pessoal, que delícia. Agora nós podemos colocar uma cebola por cima. Vamos fechar o nosso sanduíche. Vamos dar uma apertadinha. Acabamento final com o nosso guarda-chuvinha. Aqui nós vamos salpicar batatas. Olha que maravilha, pessoal.
em volta cebolas ninhos, para saborearmos com nosso barbecue caseiro. E aí está o nosso sanduíche, pessoal. Que maravilha! E bom apetite! Então, pessoal, para saborearmos o nosso sanduíche com nosso hambúrguer artesanal, nada melhor que uma cerveja artesanal escura. Olha que maravilha, pessoal. Olha que maravilha. Que maravilha. Então, pessoal, o que acharam da nossa receita? Espero que tenham gostado. Esta é aquela dica para o encontro com os amigos no final de semana, encontro com a família. E não esquecendo que isso aqui foi uma solicitação dos nossos seguidores. E você que é nosso seguidor, deixa a sua opinião lá com a gente, que nós vamos procurar o máximo atendê-los. E para quem não é, inscreva-se no nosso canal. Clica lá no sininho para curtir, para seguir os nossos vídeos, para quando chegar uma notificação, acompanhar. E não esqueça de nos seguir no Facebook, no Instagram e no Twitter. E até a próxima e obrigado!